pessoal, tudo bem com vocês? Comigo aqui, tudo ótimo. Vamos então, pessoal, direto para esse passo a passo, que essa necessaire tá super bacana. Mas antes de mais nada, eu gostaria de mostrar para vocês, olha, o tecido que nós vamos trabalhar. Olha que maravilha de tecido, gente. Eu amo mandalas, essa pegada assim mais mística. Eu acho muito lindo. E esse puá aqui que combinou perfeitamente com o tecido. Vocês sabem que esses tecidos vocês podem encontrar lá na minha parceira do canal, a Patchwork Curitiba, tá ok? E você tem 10% de desconto com o meu cupom CRIS10, tudo maiúsculo e tudo junto, tá? Exceto para os tecidos que já estão em promoção, que além de ter várias estampas lindas e maravilhosas, tem também peças ainda em promoção, beleza? Todos os contatos da Patchwork Curitiba e de todos os meus parceiros estarão aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, pessoal, é o seguinte. Para fazer o corpo da peça, nós vamos precisar, olha, eu quis fazer uma brincadeira aqui para dar um destaque, né, nos tecidos. Então, esse de poá, ele vai ficar no meio. Eu cortei nas medidas de 18 por 36, os três, tá? Aí você escolhe aí se você quer botar um liso aqui, ou então comprar esse tecido lá na Patchwork para poder fazer igualzinho meu, fica a seu critério, tá bom? E aí eu estruturei numa manta R1, tá? Mas você pode estruturar em TNT 80, 100, entretela de papel ou entretela de algodão, tá? Não precisa ser uma estruturação muito firme, tá? Mesmo porque vai ter algumas dobras. Então, para quem trabalha com máquina doméstica, é melhor uma gramatura mais fininha, tá? Até se puder com a R1 colocar de gramatura 100, é melhor, tá? Porque vai ter umas dobras e aí pode ser que a sua máquina ela dê uma encrencada. Essa parte de estruturadores, zíperes, alça, olha, aqui eu vou usar alça chique também. Você também encontra lá no meu parceiro do canal, JJ Fivelas. Super recomendo, tá? Tem loja física e tem loja virtual. A loja física dela fica no Brás, se eu não tô enganada, em São Paulo. Mas você também, que é minha inscrita aqui do canal, tem 10% de desconto, tá? Com o cupom PET BY CRIS, tudo junto, tudo maiúsculo também, tá? Tem essas alças chiques, olha, de várias cores. Muito bacana trabalhar com essa alça. Zíper de tudo quanto é cor. Esse eu vou usar o número 5, tá? A metro. Aqui eu cortei, olha, maior que 36, cortei 42, tá? E a alça chique, essa aqui é de 3 centímetros por 40, tá ok? Você pode também fazer em tecido se você quiser, tá? Aí você corta 12 por 40, dobra como um viés e costura as duas beiradinhas aqui, tá? Nós vamos precisar também da nossa etiqueta, é claro, não pode faltar. Eu escolhi essa rosa aqui para dar um destaque legal. Aliás, eu amo essa combinação de rosa com verde. Eu acho que sempre dá certo. Sempre é uma combinação que muita gente gosta. E hoje, então, eu vou botar a etiqueta rosa que é para dar um destaque, ó. Bacana. Ela vai ficar nesse tecido aqui, então acho que ela vai dar um destaque bem legal, tá? Etiquetas. É com a minha parceira do canal, Etiquetas Kika Budi, tá? Hoje eu vou usar essa de sintético, né? Também super valoriza a peça, mas ela tem de madeira, tem de acrílico, tem de bandeirinha, tem de termocolante, vários modelos, tá? E várias cores também para você escolher. E fazendo as etiquetas lá com ela, você tem 5% de desconto sendo minha inscrita. Basta mencionar que vai por tá indo pela indicação da Cris daqui do Ateliê Fisipet, que você ganha 5%, ok? E vamos precisar também de um cursor, olha. Vou usar esse aqui de mandala, que também tem tudo a ver, né, com essa pegada, com tecido. Também é lá da JJ, tá? Lembrando que todos os contatos dos meus parceiros estão sempre na descrição do vídeo. Para quem não sabe o que é a descrição do vídeo, abre aqui embaixo, olha, se você tá no seu celular, tem uma seta que parece um V. Aí você clica nele e vai abrir a caixa de descrição. Mas como tem muita coisa escrita, vai aparecer lá embaixo no final do texto, ler mais. Aí você clica nele que aí sim vai abrir o descritivo completo, tá? Se você tiver no computador,
É só clicar no mostrar mais, tá bom? Vamos precisar também do forro, mas aí o forro eu vou passar a medida quando isso aqui já tiver costurado, tá? Que aí vai ser a medida igualzinha. Então vamos lá, vamos começar pela costura do espelho da peça, né? Eu vou deixar esse de poá no meio, olha, vou colocar aqui, esse aqui. Vou passar uma costura aqui de um pé de máquina e vou rebater para não ficar subindo. E depois eu vou fazer o mesmo do outro lado, tá? Vou pegar esse frente com frente. Vou também passar uma costura pé de máquina aqui, ó. Vou virar e vou rebater a costura. Prontinho, pessoal. Fiz aquilo que a gente combinou e já coloquei a minha etiqueta aqui, tá? Essa que eu quis costurar. Aí, olha, desse meio pra cá eu dei 2,5 de distância. E aqui de baixo pra cima, 8 centímetros, tá? Deixei esse espaço maior aqui porque a gente vai precisar fazer uma dobra, então não quero que chegue na etiqueta. E aí, meu tamanho final, depois de costurado, ficou 51 de largura por 36 de altura, tá? Vai ser uma necessaire grande. E aí eu cortei exatamente nesse mesmo tamanho, olha, o tecido de forro, que aí eu escolhi o poazinho também para poder combinar, tá? Agora nós vamos pegar o nosso zíper. Peraí. Agora nós vamos colocar o nosso zíper, tá? Vamos colocar aqui, ó, nessa altura aqui. E vamos passar uma costura na beiradinha, tá? Uma costurinha de segurança, ó. Gente, meu parceiro de máquinas, tá? Onde eu adquiri a minha máquina é a Costura e Bordados, tá? Também super indico vocês que estão querendo trocar de máquina, tá? Procurar o pessoal lá da Costura e Bordados, tá? Tem várias máquinas lá, não só industrial, mas tem também doméstica, bordadeira e tudo quanto é marca que você imaginar, tá? Essa minha aqui, para quem pergunta, é uma reta industrial eletrônica e ela faz tudo que você possa imaginar, tá? E você, o fato dela ser eletrônica é porque você programa ela para fazer do jeito que você quer, né? O corte de linha automático, o retrocesso no começo e no final, o tamanho do ponto, tudo é eletrônico, tá? Ela é da marca Zoji, modelo A8000, tá? Eles lá parcelam em 12 vezes no cartão, entrega para todo o Brasil e é uma loja que eu super recomendo. E se por acaso você efetuar a compra lá, puder dizer que foi minha indicação, eu agradeço. E efetuando a compra, eu mando para você uma peça feita por mim de presente, tá bom? E aí vamos pegar o forro agora, ó. E vamos colocar assim, tá? Frente do forro com a frente da peça. Coloca aqui bonitinho. E aí, olha, pelo lado do forro, nós vamos costurar o mais próximo que a gente conseguir dos dentinhos do zíper. Assim, ó. Quem quiser pode trocar e colocar o pezinho de zíper, tá? Que aí vai ficar mais perto ainda. Dessa forma, tá? Aí também, olha, aproveita e já desvira e rebate aqui, ó. Tá? Vai fazer uma costura rebatendo aqui. E aí depois a gente destaca o zíper, ó. E vai fazer exatamente a mesma coisa aqui, tá? Costura aqui na beiradinha. E aí e vai trazer depois o forro, ó. Que tá aqui. A gente vai trazer ele pra cá, tá? Mas eu mostro a vocês com mais detalhes. Fiz aqui, olha, a costurinha de segurança, trago o forro aqui para cima, olha. Vai ficar assim. Vai colocar frente com frente, mesma coisa.
E aí sim, vai ajeitar aqui, olha. E você também vai passar a costura pelo lado da manta, que é melhor pro forro não escorregar, tá vendo? O mais próximo que você puder dos dentinhos. A sua margem de costura vai ser encostando aqui, ó. Você passa o dedo, você sente o zíper, tá? O zíper aí não tem mistério, gente. É só uma questão de prática mesmo. Aí, ó, fez ali, você vai desdobrar, ó. Coloca pro lado certo para você poder rebater agora esse outro lado aqui, tá? Tá certinho. Aí agora aqui a gente rebate, tá? Puxa bem o forrinho, que é para depois não ficar embolando ali no, nos dentinhos do zíper, tá? Aí vai passar essa costurinha aqui até o final. Pessoal, é a hora da gente colocar o nosso zíper. Nosso cursor, quer dizer. Olha, vamos prestar atenção no seguinte aqui. Cadê minha etiqueta? Minha etiqueta tá aqui, ó. Tá aqui assim, tá vendo? Então a cabeça da etiqueta tá pra cá. E eu quero que esse meu cursor, eu quero que o zíper ele abra de cima pra baixo. Então essa é a posição da etiqueta que vai me dizer aonde é em cima, onde é embaixo, tá ok? Então, ó. Nós vamos colocar dessa forma aqui. Deixa bem emparelhado, ó, esse lado com esse. O zíper não tem problema, que depois a gente corta, tá? Eu gosto de colocar assim, olha. Primeiro um lado maior e o outro menor. Aí entra, vejo se continua bem emparelhado, tá bom? Agora tiro e passo de novo. Por que que a gente tira e passa de novo? Para que os dois lados fiquem fechados. Tanto aqui quanto aqui. Porque aí o acabamento fica melhor no final para você poder costurar, entendeu? Aquele zíper comprado não dá para fazer isso, porque o cursor dele é muito difícil de tirar, gente. Eu aconselho que compre o zíper a metro. Agora, olha, nós vamos passar pro lado do forro, tá? Com bastante cuidado. Pra não abrir o zíper, olha. Assim, tá? Pronto. Vai ficar desse jeito, ó. Aí nós vamos. Primeira coisa, nós vamos juntar aqui, olha. Essa costura, tá vendo? Deixar ela bem certinho, ó. Aqui e aqui, tá? Junta aqui bonitinho. Eu vou prender aqui só pra gente fazer a marcação ali do meio, tá? E aí, ó, estica bem, forro com o corpo. Vou dar um piquezinho aqui, pegando tanto no corpo quanto no forro, que é pra eu saber onde tá o meu meio certinho. Mesma coisa, vou fazer do lado de cá, ó. Vou colocar costura com costura. Segurar aqui com o clipe e vou dar um pique aqui, ó. Que eu peguei só no forro. Pronto, para poder pegar nas duas partes, tá? Tanto da manta quanto do forro. Quer ficar mais bem marcado. Aí agora nós vamos abrir ele assim, olha, e vamos posicionar o dentinho do zíper. Com esse meio que a gente achou, tá? Com esse piquezinho aqui, ó. Coloca bem no meio, tá vendo aqui, ó? O carrinho do zíper, né? Os dentinhos, tá posicionado bem ali no pique que a gente deu, tá? Deixa assim. Aqui embaixo também nós vamos fazer a mesma coisa, tá? Só olhar aqui para ver onde é que tá a minha etiqueta. Ela deve estar lá do outro lado. Tá aqui, ó. Então o carrinho tá fechando aqui. Então tem que colocar as alças desse lado de cá. Tem todos esses detalhes, tá? Ó, aqui eu fiz a mesma coisa. Coloquei os dentinhos com
aquela marcação do meio, tá? Para nada dar errado. Aí nós vamos pegar a nossa alça e nós vamos colocar ela aqui dentro, tá? Bota ela assim certinho, olha, para você ver que quando você for desvirar, não vai estar torta. Então, ó, deixa eu abrir aqui de novo, fica mais fácil. Nós vamos botar ela, olha, nessa posição. Nós vamos colocar ela exatamente aqui, olha, aonde termina esse tecido e encontra com o outro tecido, tá vendo? Tem essa divisão aqui? Nós vamos colocar exatamente aqui. Tá? Mesma coisa do outro lado, ó. Bem nesse encontro ali. Que aí é uma distância legal e você não precisa ficar marcando tanta coisa. Vou voltar aqui com o meu zíper naquele encontro aqui do piquezinho que eu dei, tá? Fica uma necessaire bem grande, gente. É daquelas que dá para botar shampoo, sabe? E também ela acaba sendo uma ótima sugestão para o Dia dos Pais. É só você mudar o tecido, colocar um tecido mais neutro, um xadrez, um liso, tá? Porque o homem também gosta de necessaire, hein? Se engana que pensa que não, eles gostam sim. Pra botar um creme de barbear, um perfume, um desodorante, para ir na academia, para viajar, enfim. Tem várias opções aí para os papais, tá? Aí agora aqui nós vamos fazer uma dobra diferente, olha. Nós vamos trazer essa parte aqui que sobrou da alça para cá, nós vamos trazer para cá, tá? Só que eu tenho que deixar a minha alça reta aqui, ela tá cismando e entortar. Deixa eu botar ela certinha, bem retinha. Eu vou dar até uma costurinha aqui, olha, para ela parar de ficar se movimentando. Sem linha. Pronto, gente, dei uma costuradinha aqui, ó, para ela parar de sair do lugar. Vou fazer o mesmo aqui na outra. Porque aí já me facilita na hora que eu dobrar, eu não preciso me preocupar com a alça, entendeu? Ó. Pronto. Só na beiradinha, tá? Aí agora sim, ó, tecido bem esticadinho, tá? Você vai dobrar, olha, aqui em cima da alça. Assim. Tá? Tá aqui um pedaço que acabou ficando torto. Pronto. Foi isso aqui que eu falei, olha, da questão da manta, tá? Quem tá costurando com máquina doméstica. Ai, quebrou até meu clipe, ó. Tão alto que fica, tá vendo? Então eu sugiro que faça com a R1 gramatura 100, uma entretela, tá? Pra não ficar muito grosso. Aqui é a mesma coisa, ó. Você vai dobrar, vai trazer aqui pra cima da alça, tá? Pegar um clipe maior. Aí agora nós vamos passar uma costura pé de máquina aqui, tá? Costurado aqui esse lado. Aqui esse outro lado, olha, que é o lado de baixo da necessaire, nós vamos fazer diferente. Não vai ser igual o de cima, tá? Que é esse o tchan dessa necessaire, né? Agora vocês já sabem o que que a gente vai fazer. Já falei. Era para ter falado só quando tivesse pronto, mas tudo bem. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui minha fita métrica. Nós vamos marcar, olha, aqui da dobra para dentro, 4 centímetros, tá? E aqui também, olha. Bota aqui na dobrinha, 4 centímetros. Para nos facilitar, vamos marcar do outro lado também. Da dobra para dentro, 4 centímetros. Da dobra para dentro, 4 centímetros. Não é a caixinha de leite. Vocês vão ver já já o que eu vou fazer. Tá? Assim. Aí, o que que a gente vai fazer? Nós vamos fazer uma dobra. É importante que isso aqui esteja bem certinho, tá? E nós vamos, olha, fazer uma dobra. A gente vai pegar aonde tá os 4 centímetros que a gente marcou de um lado. E vamos juntar com os 4 centímetros que a gente marcou do outro. Assim, ó. E aí vai fazer essa dobra aqui para dentro, ó. É importante que esteja o forro aqui, a manta,
todo mundo bem esticadinho, tá? Para não ficar embolado quando você for costurar e aí não vai dar certo. Ó, estica bem, tá? Abre assim, ó, fica melhor. E junta, ó, essa marquinha que você fez com a outra marquinha aqui, ó. Vai ficar assim, tá vendo? Ó, tem uma dobra aqui, ó, dentro. Faz com o jeitinho que você consegue. Pronto. E agora nós vamos passar mesma coisa, tá? Vai ajeitando aqui. Aqui vai ficar tipo essa prega. Essa lateral aqui, ó. Vai ficar tipo uma prega aqui, tá? E vamos passar aqui também uma costurinha pé de máquina. Eu gosto de passar nessa outra daqui, eu também passei duas vezes a costura, tá? Que é pra reforçar, né? Vamos dizer assim. Passar de novo. Tem que passar mais de um pé de máquina, que eu sei que o meu de baixo tá um pouquinho menor. Pronto. Aí agora é só cortar aqui essas rebarbinhas. E fica todo mundo com o pezinho de máquina, tá? No zíper, pessoal, é legal dar uma selada, tá? Para ele não correr o risco de desfiar. Nós vamos precisar, pessoal, de dois pedacinhos também, olha, de debrum. Ou quem quiser fazer com viés pronto, pode fazer. 4 por 24, tá? Pra gente poder fazer o acabamento aqui, ó. Bem tranquilinho. Qualquer um dos lados que você começar, vai dar certo, tá? O importante é que você bote frente com frente. Aí você coloca bem certinho, olha. Quem quiser pode dobrar assim. Faz essa dobrinha pra cá, pra poder dar o acabamento. Aqui do outro lado também, ó. Dobra aqui pro outro lado, tá? E aí, bem simples também. Só passar uma costura pé de máquina. Daqui até aqui. Feita a costura, você vai desvirar, olha. Já sai aqui com o acabamento aqui nas laterais, tá vendo? E aí você dobra duas vezes, ó. Dobrou a primeira, dobrou a segunda. E aí vai passar uma costurinha reta também aqui para poder ficar com o acabamento, tá? Vai passar uma costura aqui. E exatamente a mesma coisa nós vamos fazer aqui desse lado, tá? E aí eu já volto para poder desvirar a peça com vocês. Pronto, pessoal, terminado aqui do lado, ó. Agora é só a gente abrir. Desvira bem aqui, tá? Vai ficar uma dobra bonitinha aqui do outro lado. Aqui também. Vai ficar uma caixinha de leite mais invertida, ó. Vai ficar para fora assim. A gente já fez essa caixinha de leite aqui no canal. E aqui também a alça ela vai ficar embutida. Também já fizemos aqui no canal em outra peça, numa necessaire azul, se eu não me engano. Olha, gente, que charme. Ó. Bem grandona, ó, do jeito que a gente gosta, né? Quanto maior, mais troço a gente carrega. Minha etiquetinha ficou aqui na lateral. E essa parte aqui de trás, olha, ficou com o outro tecido, tá vendo? Fica aqui com essa dobra aqui assim mesmo, tá? Ó. Depois com o uso, você pode também passar pra ela já pegar o formato. E aqui embaixo, olha, ela ficou com a caixinha de leite aqui assim, invertida, tá vendo? Ó. Dessa forma aqui. Pra vocês terem uma noção de tamanho, olha, eu vou botar aqui, ó, um shampoo. Ainda é mais alta que um shampoo desse grandão, ó. Mas é o tipo de necessaire excelente para isso. Para você levar, sabe, essas coisas altas. E foi o que eu sugeri, né? Quem quiser, é só trocar o tecido para fazer uma necessaire aí pro Dia dos Pais. Deixa eu acertar aqui, ó. Que graça, gente. Quem quiser, pode fazer. A parte interna dela com
Como é que é o nome daquele tecido? Não é um tecido. Que ele é impermeável. Agora eu esqueci, gente. Quer lembrar? Coloca aí para mim o nome. É muito usado para colocar na parte interna, assim, de porta-mamadeira, né? De garrafa térmica. Aí você poderia fazer o um nicho já de bebê, tá? Só trocar também a estampa, colocar um nicho de bebê, que aí também ficaria perfeita. Ela aqui dentro. Ele parece uma napinha, mas eu esqueci o nome. Ou então o próprio plástico leitoso, tá? Cabe muita, muita coisa aqui dentro, gente. Eu achei sensacional. Amei. Fora que esse tecido tá um show, né? Vou acertar aqui. Fora que esse tecido tá maravilhoso, tá bem? Pessoal, quem gostou, deixa aquele like bacana pra mim, que é muito importante pro canal. Comenta aqui embaixo o que você tá achando dos vídeos, de onde você tá assistindo. E compartilha nos seus grupos de Facebook e WhatsApp, que isso também vai me ajudar bastante, tá bom? E quem quiser comprar essa peça, adquirir essa peça, ela estará disponível para venda no nosso site, que é www.ateliêfiozepetsbycris.com.br, tá bem? Quem não anotou o site também está na descrição do vídeo, tá bom? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima! Música